preparem. Quem tá chegando, Cláudio? Eu fiquei tanto tempo fora do Brasil que eu não sei mais quem são as celebridades do momento. Deve ser algum cantor de funk. Será que o Antenor? É, vocês não vão acreditar. É a nossa amiga Bebel. A gente vê nas revistas aqueles artistas que andam de óculos escuros de noite. Que delícia! Obrigado, senhores. Obrigado. Com licença, com licença. Obrigado, gente. Obrigado. Muito obrigado. Nossa, mas é isso que eu chamo de entrar no trabalho. Obrigado, querido. Tudo bom? Boa noite. Boa noite. Tudo bem? Boa noite, boa noite. São lindas esmeraldas? Apesar de não ser muito apropriado ostentar joias valiosas num evento beneficente, elas são muito bonitas. O colar era da minha mãe, Alice. Ah. E é perfeito pra beber. Uhum. Vamos pra nossa mesa? Vamos, querido. Urbano. Pois não? Apareça na minha suíte depois do show pra tomar um drink. Claro, será um prazer. Com licença. Vou lá pra mim. Até já. Até já, querido. Urbano esqueceu um dos mais valiosos ensinamentos da Bíblia. Não jogueis pérolas aos porcos. Coitado. Nossa, nunca vi tanta gente chique junta ao mesmo tempo. Se bem que de mulher bonita de verdade só tem eu mais três, né? Bebel, eu estou aqui. Ai, querida, você tava já na minha conta, Marion. Chiqueirinha. Ah, bom. Mas mesmo assim não se autoelogie, que é feio. Como se eu já não a elogiasse o bastante. Mas ela sempre quer mais. Eu só não entendo. Por que todo homem tem que vir de preto? Ia ser tão mais bonito, colorido. Ah, não ia não, Bebel. Pode acreditar. Se abrissem as porteiras, ia ser capaz de gente vir de chinelo e melancia na cabeça. A elegância do smoke tá nos detalhes, Bebel. É verdade. Ih, não complica não, Cláudio. Não complica não. Tio, olha aquela ruiva ali. É a irmã mais velha de uma amiga minha. Uh-huh. Executiva de bom. Vamos lá, eu te apresento ela. Oh, eu não tô vendo nenhuma ruiva. Também, você só olha numa direção, ela tá do outro lado. Ah, sim. Se eu ficar olhando de um lado pro outro, eu vou acabar com o torcicolo. Oi! Oi! Quanto tempo, né? Tempão, né? Nossa, tá bonito assim de smoking. Obrigado. Nem parece que é alugado. E não é. Isso aqui é feito sob medidas e eu trabalho com eventos. Isso aqui pra mim é quase um uniforme, né, Beth? Ah, mas desculpa, imagina. Tudo mas bem. Também você podia botar qualquer uniforme, você ficar bonito de qualquer jeito. Obrigado. Né? Um salva-vidas, botar um mecânico, um bombeiro, já pensou? Não, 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 desculpa, mas isso não é a minha praia. Desculpa, Beth. Que isso, Cláudio? Não, eu não tô falando nada de fetiche, não. Olha só, tá vendo? Não, eu falei por falar, você falou de uniforme, eu desinvestei a falar um monte de besteira. Tudo bem, desculpa, eu vou ter que cumprimentar uns amigos. Ah, é? Tá, licença, a gente se fala. Tá bom. Tá, tchau. Tchau. Beijo. Então, Fernando, seu amigo vem ou não vem? Que é isso, Fred? Tá mais ansioso que eu? Parece que quem vai encontrar o cara é você. Não tá satisfeito com a minha companhia, não? Com a da sua esposa? Não é nada disso, só tô curioso. Eu acho que vai ser bom, né? Tem mais gente na mesa. É, chega, por favor, chega. Vocês querem se comportar como se estivessem num circo, num zoológico? O bom seria jogar pelo menos amendoim para os animais. Ele seria muito mais útil do que esses flashes. Por favor, não é possível que tenha essa foto. Chega. Antenor, isso aqui parece mesmo um circo romano, mas você não precisa se comportar como um leão, não é? Insuportável, isso é um exagero. Isso. Ah, vamos combinar. Tem uma licença aqui.